que não sou um garoto de 10 anos comum. Só que... ninguém é comum. O Og não pode mudar a aparência dele. Então, acho que devemos mudar a forma de ver. Me conta da sua nova escola. Eu tô tentando me adaptar. Tô me esforçando desde que saí da outra escola. Julian, você não saiu da outra escola. Você foi expulso por maltratar outro garoto. Com certeza seu pai te contou histórias de quando eu era criança. Ele diz que você não gosta de falar disso. E não gosto. Mas agora eu acho que pro seu bem, eu devo. Com licença. Meu Deus, o que ele vai fazer? Isso estava na sua mesa. Obrigada. De nada. Eu nem sabia o nome dele. Mas tínhamos em comum algo essencial. Desenha muito bem. Para uma judia. Nós dois sabíamos quanto ódio as pessoas podem ter. E como é preciso ter coragem para ser gentil. Atrás deles! Tem que vir comigo agora. Eu conheço uma saída. Em tempos sombrios, as pequenas coisas nos fazem lembrar de nossa humanidade. Que tal visitar Nova York hoje? Claro. Abra os olhos. O mundo real tem seus limites. O mundo da imaginação não tem fronteiras. É a pessoa mais corajosa que eu já conheci. Na vida, esquecemos muitas coisas, mas nunca esquecemos das gentilezas. Assim como o amor fica com você para sempre. Pássaro Branco, uma história de extraordinário. Em breve, nos cinemas.